Pois é, gente. Quando eu acho que eu não vou ter problema, a internet traz problema para você. É, caiu pela internet. A internet caiu aqui. Aí não tinha o que fazer. É, tive que reiniciar tudo outra vez. Quer dizer, quando a gente está preparado, acho que a gente não vai errar mais, a internet chega e erra por você. E fica por isso mesmo, né? Tô tentando. Abri um novo vídeo aqui. Agradeço o pessoal que já estava comigo aí. Peço desculpa, mas não tive o que fazer. A minha irmã Kátia tinha falado um oi, está cortando. O Josué tinha me falado. Verso que nem de Ló, de Nonato Luiz. Pedro Dollar comparando com o espanhol com a música nordestina. Luciana Pandolfi. Ô, prima, que legal que você tá aí, viu? Vou pelo menos uma passadinha. Muito obrigado pelo carinho, saudade de vocês, beijão para vocês. Wilson, obrigado aí para você, a Diva, também a Fátima, a Vilma Gavassa. Eu estou mudando aí, né, gente? Estou esperando começar o vídeo no Face. No YouTube o vídeo novo já está rolando. Para a gente continuar. Eu não sei que faixas que foram lá no outro. Eu tive que reiniciar. Se vocês puderem ver, me falar se tocou as duas. Senão eu refaço as duas também, porque foi tão no início. De repente, melhor refazer elas mesmo. Aqui, achei aqui o novo. Deixa eu abrir aqui os comentários. Boa noite, Hugo. Obrigado aí também por você estar aí com a gente, que você acompanhou. Está então, ainda está interrompendo, gente? Eu vi a velocidade da internet aqui, está em 80 e poucos, assim, tinha que estar em 240, né? Enfim. Carlinhos Brás, ó, hein, essa semana estou descendo. Aí pro litoral, quem sabe a gente se vê. Segunda-feira na madrugada. Manuel Carlos, obrigado. Viço, Fátima. Ó, eu não sei que alguém pode me falar o que saiu na outro pedacinho que foi interrompido? Para saber de onde eu continuo aqui? Ou se refaço tudo? Aí, fala aí, gente, dá uma luz aí. Eu tentando ver as mensagens aqui do YouTube, se alguém falar a mensagem. Não sei por que, não estou conseguindo ver. Deixa eu ver aqui. Agradeço aí a paciência. Dessa vez eu não tive culpa, não foi aqui não. Foi a web mesmo. Aí, Carlinhos, obrigado, hein, por estar aí. Então, eu vou começar de novo, beleza? Quem ouviu vai ouvir de novo, duas músicas. Eu só tinha feito duas, aí travou tudo. Vou recomeçar, pode ser? Então, vamos lá, eu vou recomeçar. Eu não sei, ninguém falou o que foi que não rolou. Mesmo porque eu desconcentrei geral aqui. Vamos ouvir lá de novo, que nem de Ló de novo, vai. Vamos lá. Thank you.
Gente, já fiz as duas primeiras, não sabia o que tinha rolado, o que não tinha. Agradecer a vocês todos que estão podendo estar aí na nossa derradeira e 20ª live. O pessoal que está no chat aqui do YouTube, dá um alô. Quem puder também compartilhar para a gente ter mais abrangência aí da nossa live. Agradeço a todos. Wilson, muito obrigado. Carlinhos, a Vilma, a Rosana, obrigado mesmo, a Débora, Manuel Carlos, tamo aí, e vamos continuar.
É isso aí, gente. Muito obrigado aí pela presença de vocês. Agradecer. Tá bem despedida? Ah, imagina, ó, Camburi, Camburizinho. Linda demais. Obrigado, Carlinhos. Tô chegando aí essa semana, hein? João Ricardo, Green Sleeves, Dicotomia Barroca, é isso aí. Obrigado a presença de vocês. Importante demais, eu queria agradecer mesmo aos que puderam estar, né, em alguma das lives e continuar, né, no processo do acompanhamento até essa derradeira. Gente, obrigado aí pela presença de vocês. A Diva voltou aí, obrigado. A Cida, Garcia, deixa eu ver aqui. É isso aí. É que essa coisa de parar a live no meio da desconcentra, é engraçado isso, que é complicado. Assim, a questão da televisão, né? Isso é uma televisãozinha. A gente tem muita coisa para olhar, estou sozinho, né? Tem que ser técnico de tudo aqui. E realmente qualquer coisa que aconteça, você desconcentra. Eu já falei isso em alguma outra live, essa questão de você pegar um instrumento para outro, que são técnicas, né, diferentes e delicadas, aí quando você passa de um instrumento para outro, ainda desconcentra pelas coisas que você está prestando atenção, ou os acontecimentos, você acaba não executando a maneira que deveria, né, perdendo tempo, enfim. Mas vamos lá.
sua cabeleira vermelha, pelos raios desse sol lilás, pelo fogo do seu corpo centelha, pelos pontos desse sol. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Bela, linda criatura, bonita, nem menina nem mulher. Tem espelho no seu rosto de neve, nem menina nem mulher. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Ela deu seu amor, eu tomei, no dia 16 de maio viajei. Espaçonave atropelado, procurei o meu amor aperreado. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Mais apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Seu corpo centelha pelos raios desse sol. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Bela, linda criatura, bonita, nem menina nem mulher. Tem espelho no seu rosto de neve, nem menina nem mulher. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Ela deu seu amor e tomei, no dia 16 de maio viajei. De espaçonave atropelado procurei o meu amor aperreado. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Mais apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Pela sua cabeleira vermelha, pelos raios desse sol lilás, pelo fogo do seu corpo centelha, pelos raios desse sol. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Mais apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Bela, linda criatura, bonita, nem menina nem mulher. Tem espelho no seu rosto de neve, nem menina nem mulher. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei à beira-mar
coração lunar. Ela deu seu amor, eu tomei. No dia 16 de maio viajei. De espaçonave atropelado procurei o meu amor aperreado. Apenas aprendi a beira-mar. Um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei a beira-mar. Um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei a beira-mar. Um táxi pra estação lunar. Apenas apanhei a beira-mar. Um táxi pra estação lunar. Isso aí, gente. E vamos fazer umas modinhas aí, né? Elinha Castilho chegou aí, obrigado. É isso aí, Carlinhos. Cerco mesmo, viu? E vamos continuar. Vou parar, não. Recomeça, ela é bonita, é demais. Não há um posto seguro, futuro também não há. Mas faz tanta diferença quando ela dança, dança. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Luna na minha cabeça, quero tanto lhe ver chegar. Quero saciar minha sede, milhões de vezes, milhões de vezes. Dessa beleza que eu sinto firmeza e paz. Por isso nunca desapareça, nunca me esqueça, não te esqueço jamais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Dona da minha cabeça, ela vem com um carnaval. E toda paixão recomeça, ela é bonita, é demais. Não há um pouco seguro, futuro também não há. Mas faz tanta diferença quando ela dança, dança. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é demais. Na minha cabeça, quero tanto me ver chegar.
quer saciar minha sede milhões de vezes, milhões de vezes. Na força dessa beleza que eu sinto firmeza e paz, por isso nunca desapareça, nunca me esqueça, não te esqueço jamais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é demais. É isso aí. Aqui está um calor insuportável. Não sei como é que estão aí. Belinha está aí. Eliana Medeiros, obrigado. Obrigado aí para vocês que estão puderam acompanhar um pouco aí dessa minha 20ª live. E vamos que vamos. Espero que o som esteja bom, que a imagem também. E vamos continuar. Aí assim, falo das parcerias. Engraçado essa coisa de parceria, é que às vezes você arruma os parceiros e aí você não consegue tocar as parcerias, porque às vezes você nem conhece as parcerias, né? Quando você é letrista, você dá às vezes a letra para a pessoa e ela faz a música e você acaba ficando sem as cifras, né, os acompanhamentos, como é que ele fez, tal, a melodia. Outro você faz a melodia, né, e acaba não cantando, mas bem que eu sempre canto, em algum momento eu sempre canto as parcerias, quando eu sei, né, quando sei, decorei a melodia e estudei. Mas é difícil os parceiros tocarem as nossas músicas, engraçado isso. Famosos ou não, né? Porque no fim você tem parceiros que são até famosos e que nunca se dispõe a cantar as parcerias de uma outra época, vamos colocar assim. E essa aqui eu pus ela, o PH mandou uma melodia para mim e eu me engajei na letra. Vamos lá. E engraçado que todos os lugares que eu toquei essa música, eu nunca falei, às vezes deixo para falar depois. E muita gente curtiu, saiu dançando. Vamos lá. Sugere que a gente se goste muito, nem faz de conta que é gente grande. Olha pra mim como um óleo doce, me pega na mão, me leva a boca e diz que é alimento pro coração. Deia, deio, de tundere. Deia, deio, de tundera. Menina bonita, você me diga pra que caminhos me quer levar. Se um coração assim faminto não vai levar outro em primeiro lugar, nem fale assim, o que quer de mim pode me levar sem perguntar. Se um coração é tão quentinho, é juntinho dele que eu quero estar. Que magia é essa que faz apaixonar? Tô
todo cuidado é pouco pra quem amar. Que magia é essa que faz apaixonar? Todo cuidado é pouco pra quem amar. Se gosta muito, nem faz de conta que é gente grande. Olha pra mim como um óleo doce, e pega na mão e leva a boca, e diz que é mesmo pro coração. Deia, deio, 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 deia, deio, deio, deia. Menina bonita, você me diga pra que caminhos me quer levar. Se um coração assim faminto não vai levar outro em meu lugar. Nem fale assim, o que quer de mim pode me levar sem perguntar. Se um coração é tão quentinho, é juntinho dele que eu quero estar. Que magia é essa que faz apaixonar? Todo cuidado é pouco pra quem amar. Que magia é essa que faz apaixonar? Cuidado é pouco pra quem amar. Deia, deio, de, dere, deia, deio, de, dera, deia, deio, de, dere, deia. Cuidado é pouco. Gente, o calor aqui tá insuportável. Ô, Carlos, fico honrado você encarar o Perambulante novamente. Sua versão ficou 10. Adorei. Obrigado, Diva. A gente sempre tá tentando levar o melhor, né? A gente, quem faz live fica sempre meio frustrado, porque sempre acontece as coisas e nunca sai do jeito que saiu, nunca sai nem como o ensaio saiu. Mas é isso aí, é uma nova plataforma e a gente está aí tentando, né, fazer o nosso melhor. Luciano, obrigado por aparecer por aí. Valkyria Paz. E não vamos parar. Toda essa engrenagem
já sente a ferrugem te comer. Na beira da estrada e passam a contar o que sobrou. É isso aí, gente. Só ouvindo rapidamente aqui, se chegou mais alguém. Tá dançando sozinho, isso aí. Obrigado, Vilma. Valquíria. Jamil Paixão. Estive aqui no YouTube. Obrigado para quem pôde compartilhar. Que expandir a nossa live. Nossa última live. 20ª. Pô, acho que são 5 meses. Não é isso? 4, 8, acho que uns 5 meses quase, bastante tempo. Tem muita coisa aí por aí nas lives que já foram, né? Vamos começar outros projetos, não sei qual, mas essa live a gente vai dar um tempo das lives aos sábados, para a gente ver o que, que a gente vai se propor, né? Nos propor.
É o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo. O vestido bem sentado, não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar mais. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo, já tá pintada, só vive se inspirando, sonhando acordada. O pai leva o doutor, a filha adoentada, não come, nem estuda, não dorme, não quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 Manda caro quando fulura lá na seca. É um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo. O vestido bem sentado, não quer mais de timão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas o doutor nem examina, chamando o pai de lado, e diz na consortina que o mal é da seguinte. E pra tal menina não tem um só remédio em toda a medicina. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. É isso aí, muito obrigado a vocês que estão podendo curtir um pouquinho aí da nossa 20ª live. Espero que estejam gostando. Tentei pegar aí umas... Oh, um carro podia estar aqui, né? É, o Pedrão não, o Pedrinho não foi, não, me abandonou aqui, mas tá valendo. Tá fazendo os trabalhos dele, as coisas dele. Já começou com a live que ele queria lá dos jogos, enfim, né? O caminho dele é outro e tá tudo jóia, tudo certo. Carlinho, tô descendo aí esse segunda-feira à noite pro litoral, hein? Podia arrumar um jeito de encontrar com vocês aí, com o Ian, pô, ia ser bom, muito bom. Vamos lá. Paixões que vêm de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol guardando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vêm de dentro, vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol guardando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais.
eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. As paixões que vêm de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo peito, no cabelo ao vento, e o sol guardando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Agradecido mais uma vez por vocês estarem aí curtindo um pouquinho da nossa live, a nossa 20ª live. Olga, Cristina, obrigado. Obrigado mesmo pelo carinho de vocês aí, que nos acompanharam nos últimos 5 meses de live. Olha que bacana. Eu não sei se travou aí, gente. Não, né? Pessoal do Face, do YouTube, tá tudo bem? Tá ouvindo aí? Espero que sim. Vamos lá, não vamos parar. Faz a natureza, tira a gente, põe refresco, que tudo vai mudar.
o São Francisco lá pra cima da Bahia. Diz que dia menos dia vai subir bem devagar, e passo a passo vai cumprindo a profecia do viado que dizia que o sertão ia alagar. Sertão é vira-mar, tá no coração, com medo que algum dia o mar também vire sertão. Vai vira-mar, tá no coração, com medo que algum dia o mar também vire sertão. Faz a natureza, tira a gente, põe represa, que tudo vai mudar. O São Francisco lá pra cima da Bahia diz que dia menos dia vai subir bem devagar. Passo a passo vai cumprindo a profecia do viado que dizia que o sertão ia alagar. Sertão vai virar mar, tá no coração, com medo que algum dia mar também vire sertão. Vai virar mar, tá no coração, com medo que algum dia mar também vire sertão. Adeus remanso, casa nova, Santo Sé. Adeus pilão, acato, vem o rio te engolir. Debaixo d'água lá se vai a vida inteira. Por cima da cachoeira o gaiola vai subir. Vai ter barragem no salto de Sobradinho. O povo vai se embora com medo de se afogar. O sertão vai virar mar, lá no coração, com medo que algum dia mar também vire sertão. Vai virar mar, lá no coração, com medo que algum dia mar também vire sertão. É isso aí, obrigado pelo carinho, Olga, obrigado por vocês todos. Estamos aqui mais uma noite, a nossa 20ª live. E vamos continuando. Você apareceu do nada. Você mexeu demais comigo. Não quero ser só mais um amigo. Você nunca me viu sozinho. Você nunca me ouviu chorar. Não dá pra imaginar quanto é ser. Assim, pensando, essa distância é tão ruim. Por que você não vem pra mim? Eu já
tão mal sozinho. Eu já tentei, eu quis chamar. Não dá pra imaginar quanto é ser. É cedo, ou tarde demais, pra dizer adeus, pra dizer compartilhou, quem mandou mensagem, quem teve com a gente aí, conosco, uma ocasião comigo, com o meu filho, Pedro Luz, nossas lives, que ele teve as participações dele. Muito obrigado a todos vocês, né, que puderam estar nesse momento com a gente ao vivo, né, porque é diferente a gravação, né, esse momento a gente pode estar trocando uma ideia, a mesma energia. Vamos ver o que a gente tem aqui na sequência para vocês. Vamos lá, né? Continuando na sequência com umas pouco de flauta transversa. Lembrando que eu fui bastante indisciplinar, porque no início estava pegando bastante as transversais, a transversal para poder me aplicar em algumas músicas, depois eu acabei abandonando um pouco. Então eu ainda estou muito preso. Mas vamos lá.
É isso aí, gente. Olha, um abraço aí pra você. Semana tô por aí. Vamos se ver, hein? Pessoal do Face, do YouTube, lembrando que o YouTube, se ligar no Smart TV, fica bem bacana. Vamos continuando.